Um minuto de silêncio foi dado às almas dos malogrados Luiz Richard Kouadé e Adramane Diamanka, que perderam as vidas no exercício das suas funções no mar. Os familiares receberam apoios no valor superior a 3 milhões de francos CFA da parte da ONG Amigos Irmãos dos Homens do Mar. Luiz Richard Kouadé, são beneficiários do montante de 2.224.485,60 Franco CFA e a família do malogrado Adramane Diamanka, beneficiário do montante de 1.482.999,40 Franco CFA. Montante que, entre outras necessidades, contribuíam assim na educação de duas crianças órfãs, família de Richard Kouadé, alimentação, medicamentos e roupas, ambas famílias. Arrendamento da casa, ambas famílias. O gesto de solidariedade às famílias dos malogrados foi graças ao apoio da Federação Internacional dos Trabalhadores em Transportes, em parceria com a ONG Aeromar. Estou muito tocado com o desaparecimento físico do meu filho, mas, de outra parte, não está sentindo mesmo consolado para o gesto que a ONG, o EMAR, presta a eles famílias. Por outro lado, faz um apelo ao governo para que despreza, para que as organizações ou agências marítimas que têm embarcado. É apoio, não receber sempre, mas não tem que administrar mais para crianças. A viagem um dia na nível questionel é precisar de ser saúde, ainda bem que o outro mágico com a Yaro e que sabem para a saúde. E outra coisa também, ir para apoiá-las na escola. Em nome do Ministro dos Transportes e Comunicações, Júlio da Silva encorajou a ONG Aeromar em trabalhar no sentido de continuar a ajudar as famílias necessitadas. Este ato não seja único e pedir mais esforços para que a ONG possa encontrar meios que possam também ajudar outras famílias que eventualmente estão também, portanto, envolvidas neste tipo de dificuldade financeira. Luiz Richard Kouadé terá desaparecido no mar há um ano enquanto cumpria a missão no navio Esfer e Adramane Diamanka faleceu a bordo do navio Fouriang Yung em Dakar, Senegal, em 2000. Agora Adramane Diamanka, que também é falecido, sorteado
abertamente, corpo é olhado, toque família bem bantera. Para nós trabalho, como ONG, que está luta para bem-estar do homem do mar, na diligência, junto com nosso parceiro, para ajudar como quando ajudar aqui família em lutar. Que ela catiga nada, que dinheiro catiga ele nada, mas sim, então dá para ajudar bocado. Ok. Li, a mim, antes de ler ato de entrega, me se pedi tudo quentes, para não sair de pé, minuto de silêncio. Diretor-Geral do Instituto de Coordenação de Ajuda Não-Governamental, designado o Governo, assistiram a este importante ato de entrega de fundo de família, a apoio à família enlutada, que pela quarta vez realiza-se o ato desse gênero no setor marítimo guineense. Junto do seu parceiro, a ONG Aeromar, designada representada nesse ato pelo Sr. Januário José Biaguê, ponto focal da ITF na Guiné-Bissau e secretário-geral dessa organização, inscrito no cartório de Bissau a 11/11/2002, na folha 60 verso a 63 verso do livro de escritura designado pela letra P3, sob o número 262, publicado no Boletim Oficial número 33, 18 de agosto de 2003, em confirmado com o decreto 23/92, publicado no Boletim Oficial número 12/92, de 23 de março. Procederam à entrega de fundo de apoio para a família e esposa de falecido marinheiro Luiz Richard Quadé, desaparecido fisicamente a bordo do navio Sphere, no alto mar, consignado pela agência AMI e Filhos, SAR, representado nesse acto pelo seu irmão, de nome César Quadé, filho de Henrique Quadé e de Sonfina Sanha, nascido a 15/11/78, detentor de bilhete número 224-133, de 1,69m de altura, da região de Cacheu, solteiro, profissão pedreiro, residente no bairro militar, e a sua esposa, de nome Ilone Luiz Lagna, filha de Luiz Lagna, nascida a 6 de dezembro de 1997, detentora de bilhete de identidade 801-509-1, de 1,89m de altura, da região de Oio, solteira, casada, confirmado com uso e costume, de profissão doméstica, residente no bairro QG, Bissau. A família e esposa do falecido marinheiro Adoraman Diamanca, falecido a bordo do navio Fuyang Ryu 98-10, em Dakar, Senegal, consignado pela agência Chiai Bissau Charles, representado nesse acto pelo seu pai, de nome Ousmane Diamanca, filho de Diamanca e de Adama Balde, nascido a 6/5/68, detentor de bilhete de identidade 809-68, de 1,66m de altura, da região de Gabu, solteiro, de profissão comerciante ambulante, residente no bairro Impanja, e seu tio José Issa Balde, filho de José Aliu Balde e de Awaba, nascida a 15/11/79, detentor de bilhete de identidade 208-52, de 1,68m de altura, da região de Bafatá, solteiro, professor, residente no bairro Impanja, Bissau. Ter recebido os fundos doados pela ONG Aeromar, graças à intervenção do nosso parceiro ITF, sediário em Londres, em apoio à família enlutada, que se revela num montante de 5.600
52,01 euro, correspondente a 3.707.476 francos CFA, conforme o câmbio do dia de 665.957 francos CFA por cada euro, cuja família do Richard, Luiz Richard Coadé, são beneficiários do montante de 2.224.485,60 francos CFA, e a família do malogrado Adraman Diamanca, beneficiário do montante de 1.482.999,40 francos CFA, montante que, entre outras necessidades, contribuíam assim na educação de duas crianças órfãs, família de Richard Coadé, alimentação, medicamentos e roupas, ambas famílias, arrendamento da casa, ambas famílias. Terminar o ato é fortemente desejado um bom uso deste fundo, de acordo com o topo referenciado para efeito, e uma melhor educação e bem-estar dos menores órfãos, levando em conta a conjuntura das regras de jogo da evolução mundial. Obrigado. É o momento para entregar. Agradecer, portanto, à Federação Internacional dos Transportadores pelo ato simbólico, embora do valor que a família, ou então as famílias vão receber, mas que tem uma representação e impacto muito importante na educação, tanto dos filhos. E para terminar, eu vou desejar que este ato não seja único e pedir mais esforços para que a ONG possa encontrar meios que possam também ajudar outras famílias que eventualmente estão também, portanto, envolvidas neste tipo de dificuldade financeira e que são, tanto trabalhadores que trabalham numa situação de muita dificuldade. Portanto, para fechar, eu renovo os meus parabéns à ONG Euromar. Muito obrigado. Primeiramente, não agradeço o gesto da ONG Euromar. Ao mesmo tempo, não agradeço enquanto família. Mas estou muito tocado com o desaparecimento físico do meu filho. Mas, de outra parte, não estou sentindo mesmo consolado para o gesto que a ONG, o EMAR, presta a eles, família. Por outro lado, não este, faço um apelo ao governo para que a despreza, para que as organizações ou agências marítimas que têm embarca filhos de Guiné para levar para o mar, para controlar, para fiscalizar, porque tem situações que estão passando que irá voltando e tem situações que estão acontecendo que deveria acontecer. E o governo tem que pôr mão para acabar com certas situações que estão acontecendo na Noiado. Obrigado. Como vai gerir o montante que vai amar? O montante então não vai gerir, ele vai para fins próprios que destinaram com a ONG Dalparel. Não vai gerir de forma racional para poder próprio chegar
à maneira própria que é destinada. Nome completo? José Issa Balde. Obrigado. Tadi. César, o que eu vou ter para falar perante o gesto que era mais fácil? Bom, não tenho sempre para agradecer. Eu falo muito obrigado para o esforço que eu fiz. E para poder alcançar. E para solidarizar também. Pelas dificuldades que tem estado na conseguir poder falar a nível de Guiné-Bissau. Porque tudo foi o Guiné-Bissau um dia. E para tudo cada um de nós. Pronto. É apoio, não receber sempre. Mas não tem que administrar mais para crianças. Para ver um dia na nível questionel, é precisar de ser saúde, ainda bem que o outro mágico com o Ayaro e que sabem para a saúde. E uma outra coisa também, ir para apoiar eles na escola, porque aquilo que ser futuro maior. E ser saúde também. César Coalho.